Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Se inscrevam no canal, deixe seu like e ative o sininho das notificações. Expresso São Luís, de Brasília para Cuiabá. De Brasília para Goiânia. Gipsy. De Anápolis para Brasília, Satélite Norte. Rio de Janeiro para Brasília. De Goiânia para Picos, Expresso Guanabara. Santa Isabel, de Unaí para Brasília.
de Santos para Brasília. De Teresina para Brasília. Eucatu. De Brasília para Aripuanã. Paradiso G7. 1200. Esse está montado em cima do chassi Volvo. Goiânia para Brasília. Veículo classificado como leito. Paradiso New G7 1600 LD.